E agora chegou um dos momentos mais aguardados e você pode participar. Ajude a gente a escolher o nome da oncinha. É super simples. Basta escrever a sua sugestão aqui mesmo, em nossa página no Facebook. Mas precisa ser um nome em português ou em tupi-guarani. O prazo é de 10 dias. Depois uma comissão vai escolher 5 opções e você pode de novo votar. Eu acho que a participação das pessoas faz com que elas possam chegar mais próximo, né, da conservação da natureza, porque elas estão envolvidas com o processo.